voado, o nosso bonde é bravo. Segue e sai voado, o nosso bonde é bravo. Segue e sai voado, oi, taca, taca, vai, taca, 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 danado, oi, taca, taca, vai, taca, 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 danado. E o G15 é bravo, segue e sai voado, o nosso bonde é bravo. Segue e sai voado, o nosso bonde é bravo. Segue e sai voado, o nosso bonde é bravo. Fala aí, seus netos de Maurício Assunção, fechem o X-Vídeos, porque está começando mais um Gols da Zoeira nessa porra, de um jogo foda pra caralho que o meu fogão venceu lá na Colômbia, com direito a gol do Camito, e do Guilherme que eu nunca critique. Vamos deixar de enrolação, e soltar a vinheta que todos os botafoguenses aprenderam a amar, admirar e respeitar. Então soltar a vinheta, editor Molango Escroto. Senhoras e senhores, a partir desse exato momento eu tenho o prazer e a satisfação de informar a todos os presentes que vai começar a putaria! O primeiro gol do Botafogo veio depois de um contra-ataque fuderoso da porra, que o João Paulo cruzou pro Messi cabeludo marcar de cabeça. Caralho, é gol do Botafogo. Na hora desse gol eu gozei preto e branco. O meu Botafogo é gigante porra. Chupa seus antes do caralho. Camito é seleção. Menos de 3 gols dele na final da Libertadores eu nem comemoro. Sem mimimi. Tu tá maluco? Respeito, moço. Ó, patente alta da aula é bigode grosso. O segundo gol do Botafogo veio depois de outro contra-ataque, que o Guilherme correu mais que mulango quando ver a polícia, fez uma bela jogada e mandou pro gol. Puta que pariu, é gol do Botafogo. Na hora desse gol eu fiquei mais embrasado que o Jobson. O meu Botafogo é gigante porra. Desce a pinga 51 porque o maior do Rio venceu mais uma na Libertadores porra. Esse Guilherme é um mitão da porra mesmo. Prevejo ele acabando com o jogo na final do Mundial. Sem mimimi. Tá maluco, rapaz? Ele é bravo demais, haha. Tá maluco, rapaz? Ele é bravo demais, haha. Tá maluco, rapaz? Ele é bravo demais. Se passar no bacalhau é certo, ela vinha atrás. Se passar no barra mil se é certo, ela vinha atrás. Tá maluco, rapaz? Ele é bravo demais, haha. Tá maluco, rapaz? Ele é bravo demais, haha. Tá maluco, rapaz? Ele é bravo demais, haha. O Gols da Zoeira vai ficando por aqui, mas antes eu gostaria de mandar um salve para Diego Salustiano, Rafael Silva BFR, Bilinho BFR, Tainã Lázaro e Samuel do 26º Canil, Fabrício Lira, Lipe Minelli, Jonathan Coutinho, Fúria Jovem Juiz de Fora, Larissa Lemos, Matheus Berbet e Pro Bonde do Bigode de Araruama. Tamo junto, seus fãs de Dantler. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de compartilhar para ajudar o bonde. Diz a lenda que quem não curtir é flamenguista. Tamo junto, rapaziada.